sair na rua, porque a luta continua, seja com sol ou com chuva. Se aproxima o inimigo e eu tenho que malhar trigo no lugar de espremer uva. Parece até que o Senhor não ouve o nosso clamor, nem vê nossa situação. Um olhar de sofrimento e uma forte dor no peito, lá vai indo Gideão. Mas ao entrar no lagar, o anjo ali está pra falar com aquele moço: não temas nenhum perigo, porque o Senhor é contigo, tu és varão valoroso. Gideão não entendeu, mas o anjo esclareceu esta mensagem do céu: saibas hoje, filho meu, que o Senhor te escolheu pra lutar por Israel. Muita gente, meu irmão, não entende a provação, grita, lamenta e chora, sem saber que no caminho o anjo está pertinho para lhe dar a vitória. Muitos até ficam tristes, no caminho até desistem, sem coragem pra lutar. Que tanta covardia, se o Senhor é o nosso guia, Ele é quem vai pelejar. Alistado para a guerra, contra os males desta terra, lá vai o forte guerreiro, libertando o oprimido, curando muitos feridos, pelo sangue do Cordeiro. Revesti os irmãos meus das armaduras de Deus e entrai nesta peleja, porque o Senhor te chamou e também te alistou pra lutar por esta igreja. Vai, Gideão, varão valoroso, manda tocar a buzina que a vitória vem de si, vem do Todo-Poderoso. Vai, Gideão, varão valoroso, manda tocar a buzina que a vitória vem de cima, vem do Todo-Poderoso. Na escola de sacerdotes ele estudou, durante 5 anos se dedicou, e de repente viu seu sonho se frustrar. Para ser um sacerdote tinha que ser filho de Abraão, da tribo de Levi, do tronco de Arã. Do lado direito a orelha tinha que estar perfeita, Mas tudo mudou quando Pedro chegou na hora errada, e sem saber, ao fio da sua espada, a orelha de Malco ele decepou. E agora, o que eu vou fazer? No lugar da minha orelha até pode doer, mas a dor maior está ali no chão. Sem minha orelha não tenho chance. O meu sonho morreu, pra mim tudo acabou. Mas como sempre, Jesus está presente para ressuscitar os sonhos de quem parou de sonhar. Se agachou e a orelha ele pegou, colocou a orelha no mesmo lugar. Malco se tornou um sacerdote, se prepare que você vai chegar lá. Seja qual for o teu sonho, ser sacerdote ou pastor, levita, pregador, o que quiseres ser, você será. Não sei qual foi a orelha que te separaram de você, só estou aqui pra lhe dizer que pelas mãos de Deus ela vai voltar pro mesmo lugar. Está presente para ressuscitar os sonhos de quem parou de sonhar. Se agachou e a orelha ele pegou, colocou a orelha no mesmo lugar. Malco se tornou um sacerdote, se prepare que você vai chegar lá. Seja qual for o teu sonho, ser sacerdote ou pastor, levita, pregador, o que quiseres ser, você será. Não sei qual foi a orelha que te separam de você, só estou aqui pra lhe dizer que pelas mãos de Deus ela vai voltar no mesmo lugar. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. No mesmo lugar. Jesus é a dose mais forte dentro de mim. nasce a dose mais forte dentro de mim. Ainda que o mar se revolte e que altas ondas busquem meu fim, Jesus é a dose mais forte dentro de mim. Entender o quanto Jesus nos ama e que Ele a chama de todo poder. Ah, que bom seria se todos pudessem dizer assim: Jesus é a dose mais forte dentro de mim. Jesus é a dose mais forte dentro de mim. Jesus é a dose mais forte dentro de mim. Ainda que o mar se revolte e que altas ondas busquem meu fim, Jesus é a dose mais forte dentro de mim. Ah, que bom seria se naquele dia em que Jesus voltar pudesse ver todos remidos num só sentido, em uma só fé. E na presença de Deus, todos felizes, dizendo assim: Jesus é a dose mais forte dentro de mim. Jesus é a dose mais forte dentro de mim. Jesus é a dose mais forte dentro de mim. Ainda que o mar se revolte e que altas ondas busquem meu fim, Jesus é a dose mais forte dentro de mim. Ah, como eu queria olhar para o céu e poder contemplar Jesus de braços abertos, coberto de glória, vindo nos buscar. E o povo de Deus esperando, com os olhos em lágrimas, dizendo assim: Jesus é a dose mais forte dentro de mim. Jesus é a dose mais forte dentro de mim. Jesus é a dose mais forte dentro de mim. Ainda que o mar se revolte e que altas ondas busquem meu fim, Jesus é a dose mais forte dentro de mim. Jesus é a dose mais forte dentro de mim. Jesus é a dose mais forte dentro de mim. Ser forte como um Sansão, profeta Jeremias, que por seu lamentar eu sempre lhe ouvia. Eu queria ser como o velho Simeão, que abrindo os olhos viu o autor da salvação. Mas sou um grão de areia nas mãos do Senhor. Anda que vai, eu vou, diz pra ficar, eu fico, e agindo assim com Deus. Queria ter a paciência que teve Jó, que lutou bastante e nunca ficou só. Eu queria ser como o próprio Eliseu, que tocando a capa correu e obedeceu. Eu queria ser como Ana, nossa irmã, o Messias aguardou. Eu queria ser como a rainha Esther, que com humildade lugar de honra alcançou. Mas sou um grão de areia nas mãos do Senhor. Anda que vai, eu vou, diz pra ficar, eu fico, e agindo assim com Deus, não corro perigo. Mas sou um grão de areia nas mãos do Senhor. Anda que vai, eu vou, diz pra ficar, eu fico, e agindo assim com Deus, não corro perigo. E agindo assim com Deus, sem nenhuma explicação. eu adorarei. Ó Deus da minha vida, que tanto me amou, sem nenhuma explicação. No oceano do Espírito, e ali adorarei ao Deus do meu amor. Eu adorarei ao Deus da minha vida, sem nenhuma explicação. Se alguém tentar te humilhar porque és crente e crê em Deus, não dê ouvidos. Diga apenas que a tormenta vai passar porque Deus é contigo. Não se deixe ser levado pela voz do opressor. Ele só sabe acusar. Não se renda porque ele já perdeu. Agora é a sua vez de humilhar. Não te lembras que ele foi até a Deus dizer que Jó blasfemaria contra o seu Senhor? Se o Senhor deixasse ele consumir todos os seus bens, Jó não aguentaria. Oh, aleluia. Feliz o homem que é fiel no seu propósito e teme a Deus. Não se corrompe, não. Não, não. Mesmo em meio à tempestade, Jó se levantou das cinzas e adorou ao Senhor. Jó lançou-se sobre a terra e adorou, e falou para todo inferno escutar: no sair do ventre da minha mãe, e é no que voltarei para lá. Tudo que eu tinha era de Deus, Deus me deu e Ele mesmo tomou. Cai por terra o inimigo de Deus, e louvado seja o nome do Senhor. Deus deixou que o inimigo roubasse os bens do seu ungido. Deixou que o inimigo matasse os seus filhos queridos. Deixou ferir com chagas, porém Jó não deu ouvido. E a sua mulher gritou bem alto: amaldiçoa esse Deus e morre! Como falas uma louca mulher, tu falaste agora contra Jeová. Aceitaste o bem de Deus com prazer, e o mal não queres tu aceitar. Tudo que eu tinha era de Deus, Deus me deu e Ele mesmo tomou. Cai por terra o inimigo de Deus, e louvado seja o nome Eu queria um pouquinho de espaço em uma manchete de um grande jornal, pra dizer quem é o nosso povo, o que nós estamos fazendo no mundo atual. Dizer que são 30 milhões de crentes espalhados em nosso país, mas eles não falam nada, mas eles não falam nada. No jornal não fala que o mundo falou, no meio dos crentes o cego enxergou. Mas não importa pra nós, que vale é ser vencedor. Eu queria escrever que existe um Deus verdadeiro sobre todas as coisas, falar com minha voz bem alta que todos os problemas só Deus pode resolver. Por mais que Jesus mande fogo e faça milagres em todo lugar, mas eles não falam nada, mas eles não falam nada. No jornal não fala que o mundo falou, no meio dos crentes o cego enxergou. Mas não importa pra nós, que vale é ser vencedor. No jornal não fala que o mundo falou, no meio dos crentes o cego enxergou. Mas não importa pra nós, que vale é ser vencedor. Mas não importa pra nós, que vale é ser vencedor. Esta luz, ninguém é maior que Jesus. Jesus. Em cima da terra não há, não há. No fundo do mar não há, não há. Está ao meu lado esta luz. Ninguém é maior que Jesus. Em cima da terra não há, não há. No fundo do mar não há, não há. Está ao meu lado esta luz. Ninguém é maior que Jesus. Começamos a conversar. Perguntei por que você da igreja está ausente. O teu rosto está triste, tá diferente. Teu modo de agir já não é o mesmo. Então você me falou de Deus, estou distante, já não sinto mais o que eu sentia antes. Eu estou sozinho nesta caminhada. Amigo, eu te falo agora, volte pra Jesus. Levante a cabeça e tome a tua cruz. Cristo não te abandona em momento algum. Amigo, eu te falo agora, volte pra Jesus. Levante a cabeça e tome a tua cruz. Cristo não te abandona em momento algum. Volte, volte agora pra Jesus. Ele é a tua luz. Ele quer te socorrer. Venha, Cristo te espera. A mão, Ele te dá o perdão e nova vida vais viver. Amigo, eu te falo agora, volte pra Jesus. Levante a cabeça e tome a tua cruz. Cristo não te abandona em momento algum. Volte, volte agora pra Jesus. Ele é a tua luz. Ele quer te socorrer. Cristo te estende a mão, Ele te dá o perdão e nova vida vais viver, vais viver. alegrava desde os altos e recebendo o seu louvor, Deus o chamou para ser rei de Israel. O seu coração humilde alcançou a graça e a sabedoria, e revestido de poder, ele pôde vencer o gigante Golias, dedilhando a sua alma, todo mau espírito pra longe fugia. Pois se louvas a Deus com franqueza, até a tristeza salta de alegria. Toca, menino Davi, toca mais uma canção, ninguém pode resistir ou dedilhar de suas mãos. Toca que Deus quer ouvir lindos salmos de vitórias, pois todos que louvam a Deus tem a esperança de morar na glória. Deus, o grande Criador, é o vencedor de todas as guerras. Seu olhar cheio de amor sempre se voltou para os fiéis da terra. Onde existe a humildade, Deus tem liberdade para operar. Pois o Senhor dos senhores, em meio aos louvores, ele sempre está. Louve o nome do Senhor, cante com amor os salmos de Davi. Seja um crente fiel, que dos altos céus Deus vai te ouvir. Exalte seu nome santo através do cântico que ele te ensinou. Pegue o instrumento seu e louve a Deus como Davi louvou. Toca, menino Davi, toca mais uma canção, ninguém pode resistir ou dedilhar de suas mãos. Toca que Deus quer ouvir lindos salmos de vitórias, pois todos que louvam a Deus têm a esperança de morar na glória. Ser feliz é ter alguém sempre perto de você, alguém em que você possa confiar, que nos momentos mais difíceis ele te estende a mão, te dando forças pra continuar. Siga em frente, não olhe atrás não, mesmo que as lutas venham, tu irás vencer. Não barreiras, nem fortalezas, não há nada que resista o nome de Jesus. Siga em frente, não olhe atrás não, mesmo que as lutas venham, tu irás vencer. nome de Jesus. Ser feliz é ter alguém sempre perto de você, alguém em que você possa confiar, que nos momentos mais difíceis ele te estende a mão, te dando forças pra continuar. Siga em frente, não olhe atrás, não. Mesmo que as lutas venham, tu irás vencer. Não há barreiras, nem fortalezas, não há nada que resista o nome de Jesus. Siga em frente, não olhe atrás, não. Mesmo que as lutas venham, tu irás vencer. Não há barreiras, nem fortalezas, não há nada que resista o nome de Jesus. Não há nada que resista o nome de Jesus. Não há nada que resista o nome de Jesus. Jesus. Que vem vindo no deserto alegremente, como coluna de fogo, é a igreja militante. Ela está bem perfumada de um perfume do Oriente. Salomão foi que viu tudo, escreveu tão diferente. Está escrito em Cantares esta mensagem importante. Tu és formosa, amada minha, tu tens perfume angelical. Venha comigo no meu banquete, este é um convite especial. Eu vou te mostrar de perto tudo que é certo, que é real. Na sala do meu banquete, nas mansões celestiais. Que vem vindo do deserto alegremente, é a noiva do meu filho, com as vestes de brilhante, que deixou as ilusões e as paixões do mundo errante. Nesse dia cumpriu tudo que alguém escreveu antes. Vai morar junto comigo e viver pra todo sempre. Tu és formosa, amada minha, tu tens perfume angelical. Venha comigo no meu banquete, este é um convite especial. Eu vou te mostrar de perto tudo que é certo, que é real. Na sala do meu banquete, nas mansões celestiais, eu vou te mostrar de perto tudo que é certo, que é real. Na sala do meu banquete, nas mansões celestiais. Ele é os olhos do cego, é a fala do mudo, é as pernas do coxo, é a canção do surdo. Na fome do pobre, ele é o pão do carente necessitado, ele é a saída do frio do mendigo, é a cama aquecida, é a força do homem na tentação. Ele castiga e açoita aquele que ama, e se for preciso coloca na cama, mas logo socorre o seu filho na dor. Olhos de chamas de fogo estão te olhando, contemplam as lágrimas que estás chorando. Ele abala o inferno em o nome do amor. Ele cura a lepra, perdoa pecado, ele é a cura do desenganado, ele é a vida pra quem quer viver. Até o mar lhe obedece, tempestade passa, troca o sorriso do rosto sem graça. Se o homem está morto, ele faz renascer. Portas se abrem, demônios se vão, quando clamamos ao Deus de Abraão. E virá em um trono de glória julgar as nações. Ele castiga e açoita aquele que ama, e se for preciso coloca na cama, mas logo socorre o seu filho na dor. Olhos de chamas de fogo estão te olhando, contemplam as lágrimas que estás chorando. Ele abala o inferno em o nome do amor. A lepra, perdoa pecado, ele é a cura do desenganado, ele é a vida pra quem quer viver. Até o mar lhe obedece, tempestade passa, troca o sorriso do rosto sem graça. Se o homem está morto, ele faz renascer. Portas se abrem, demônios se vão, quando clamamos ao Deus de Abraão. E virá em um trono de glória julgar as nações. Portas se abrem, demônios se vão, quando clamamos ao Deus de Abraão. De glória julgar as nações. Aquele povo que tanto louvava a Deus, faz tempo que não vejo mais, eles desapareceram. Procurei naquela igreja onde eles pertenciam, mas não encontrei ninguém, parece que sumiram. pessoas que chegam correndo, perguntando o que está acontecendo. Fui correndo aos meus parentes, perguntar o que eles viram, mas não encontrei ninguém, eles também sumiram. Eles sumiram, sumiram, eles sumiram, sumiram, eles sumiram e nunca mais irão voltar. Eles sumiram, sumiram, eles sumiram, sumiram, eles sumiram e nunca mais irão voltar. Do barco que o mesmo se enchia, estando eles em grande agonia, pelo Mestre Jesus começaram a clamar: Jesus Cristo, acalma o vento e manda o mar se aquietar. Ele diz: aonde está a vossa fé? Por que temer as ondas do mar? Se o teu barco está em perigo, comece agora a clamar. Só Jesus é o teu porto seguro, somente você confia. Em meio à jornada, enquanto navegamos, se levantam ondas neste bravo mar. Com Jesus no barco, vamos prosseguindo sem desfalecer. Ele acalma o vento e faz as ondas cessarem. Se estamos com Ele, é somente confiar. Jesus Cristo acalma o vento e manda o mar se aquietar. Ele diz: aonde está a vossa fé? Por que temer as ondas do mar? Se o teu barco está em perigo, comece agora a clamar. Só Jesus é o teu porto seguro, é somente você confia. Só Jesus é o teu porto seguro, é somente você confia. Estou indo com fé e coragem, levando a mensagem, fazendo missões. Ao Senhor entreguei minha vida e as almas perdidas, estendendo as mãos. Às vezes por fora cantando ou dentro chorando, saudade dos meus que ficaram distante, chorando, enquanto vou levando a mensagem de Deus. Vou sorrindo, vou chorando, a mensagem terei que levar. Vou sorrindo, vou chorando, o que importa é as almas ganhar. Preço alto custa o missionário que faz o trabalho por fé e amor, caminhando em duros caminhos, pisando em espinhos e oferecendo flores. Muitas vezes mal compreendido, chorando escondido pra ninguém ver. Que a grande vitória já está em memória diante de Deus. Vou sorrindo, vou chorando, a mensagem terei que levar. Vou sorrindo, vou chorando, o que importa é as almas ganhar. É por isso que estou pedindo que fiquem orando em meu favor, para que eu possa vencer as barreiras, também as trincheiras que nos causam dores. Sei que às vezes não agrado a todos, nem mesmo Jesus conseguiu agradar. Sorrindo, vou chorando, a mensagem terei que levar. Vou sorrindo, vou chorando, o que importa é as almas ganhar. O que importa é as almas ganhar. Só queria saber como José suportou, ao saber que seus irmãos por ele não tinham amor. Queria saber também aonde ele se formou, pra chegar lá no Egito e logo ser governador. Foi chegando no Egito aquele moço tão só, muito manso e muito humilde, da família de Jacó, e se tornando um dos maiores dos termos de Faraó. só queria saber onde o menino deixou sua vara, seu cajado, seu alforje de pastor. Queria saber também qual foi o seu professor e a escola teológica onde Davi estudou. Lá na casa de Jessé, cumprindo seu papel, foi chegando ali por último diante de Samuel e recebendo a unção para ser o rei de Israel. Só queria saber aonde cursou Simão, mas conhecido por Pedro, muito amigo de João. Queria saber também qual foi sua emoção ao ganhar quase 3.000 almas em uma só pregação. Para a grande multidão foi dizendo, no entanto, não estamos embriagados, porque estás em grande espanto. Isto é o poder de Deus pelo Espírito Santo. Para a grande multidão foi dizendo, no entanto, não estamos embriagados, porque estás em grande espanto. Isto é o poder de Deus pelo Espírito Santo. Está comigo todo momento, pertinho de mim. Quando estou triste, às vezes eu choro. Ele fala, meu filho, eu preciso de ti. Neste momento recebo alegria. Eu saio com ele falando assim: este amigo eu não troco por nada. Nem que eu sofra bastante na estrada, eu tenho um amigo pertinho de mim. Eu tenho um amigo que está do meu lado. Eu não tenho medo, todos os meus segredos pra ele eu falo. Eu tenho um amigo que muito me ama. Quando corro perigo, Jesus, meu amigo, na hora me chama. Amigo que está comigo todo momento, pertinho de mim. Quando estou triste, às vezes eu choro. Ele fala, meu filho, eu preciso de ti. Neste momento recebo alegria. Eu saio com ele falando assim: este amigo eu não troco por nada. Nem que eu sofra bastante na estrada, eu tenho um amigo pertinho de mim. Eu tenho um amigo que está do meu lado. Eu não tenho medo, todos os meus segredos pra ele eu falo. Eu tenho um amigo que muito me ama. Quando corro perigo, Jesus, meu amigo, na hora me chama. Jesus, meu amigo, na hora me chama.